Olá, meus queridos amigos, muito boa noite! Muito boa noite, gente! Muito boa noite a todos vocês! Começando, com muito carinho, mais uma pila inspiradora do bem noturna, sabe? Sempre baseado no nosso amado Evangelho. Lembre-se, para você mandar a sua pergunta aqui para mim, é muito fácil. Se, assim, Ricardo, quer mandar uma pergunta para você, então entra lá no site institutonamastê.com.br. Faça começa essa nossa ouvinte que pediu para não se identificar e compartilhou né, uma história que... Com certeza reflete a de muitas pessoas e pode nos inspirar bastante. É, em resumo, ela fala o seguinte: Ricardo, eu sou casada há muitos anos, é, já né, tenho filho, amo meu filho, mas infelizmente eu e meu marido já não damos mais certo, já não temos mais vida íntima há bastante tempo. O problema é que eu dependo financeiramente dele e eu tenho muito medo de recomeçar sozinha, né, se referindo a uma separação. E ao mesmo tempo eu sou muito ligada à família dele. Então, o que eu faço? Tipo assim, eu fico nessa situação do jeito que está infeliz ou eu parto para algo novo, né? como se fosse uma aventura, sem saber o que a vida reserva? Pergunta importante. Bem, querida, como sempre acontece aqui, gente, em nenhum momento, é, vocês já devem ter percebido que nos acompanha, eu digo você faça ou não faça X ou Y em termos de decisões que apenas dizem respeito às nossas próprias escolhas. Por quê? Porque o melhor no futuro a gente só sabe depois que vive o presente. Então todas as decisões que a gente toma elas podem trazer diversas repercussões. Então não adianta a gente querer tomar uma decisão agora tentando saber qual vai ser o melhor no futuro porque ninguém sabe. Então a melhor forma que pelo menos eu tenho aprendido de tomar decisões é baseado nos meus valores. Quais são os valores que sustentam a minha vida no presente? Porque esses valores eles vão alimentar minha alma e se eles alimentam a minha alma eles vão me auxiliar a tomar as decisões que minha mão alcança enquanto eu não consigo tomar as decisões que por hora, a minha mão não alcança entende o que eu quero dizer então para muitas pessoas o valor felicidade conjugal ele é fundamental, está em primeiro lugar, acima dessa relação com os filhos e de relação com o casamento. E as pessoas que têm esse valor, muitas vezes, têm o direito e tomam a atitude de recomeçar do zero, mesmo sem saber o que vai acontecer. Muitas vezes dá certo, muitas vezes não, mas a bem da verdade é que tem muita gente que conseguiu ser feliz assim. Porque chefe falou assim: ó, é basta, esse relacionamento não funciona, eu tenho muita fé em Deus, Deus não vai me faltar, e eu vou recomeçar porque eu mereço ser feliz no amor, não quero me arrastar no meio dessa relação. Não é esse o exemplo que eu quero dar para o meu filho. Por sua vez, tem pessoas que veem um valor muito forte na família né, e não querem perder isso que conquistaram. Então vão tentar mais um pouco, vão tentar mais uma vez resgatar o casamento, vão tentar mais uma vez buscar algo, e que muitas vezes já não tem mais jeito, e outras vezes tem. A verdade é essa que muitas vezes tem. Muitas vezes as pessoas estão prestes a sair de um relacionamento, mas não fizeram tudo o que era possível. Muitas vezes sim, mas muitas vezes não. Percebe como é difícil eu falar alguma coisa? Eu não conheço o caso concreto de vocês. Né? Então, o que eu posso sempre afirmar é o que eu digo aqui para todo mundo: fortaleça a sua conexão com o seu eu divino. Isso eu sempre vou repetir, porque eu não tenho o menor medo de errar. Toda pessoa que está fortalecendo a sua conexão com seu Deus interior, que Deus está em todo lugar, lógico, né? Mas eu falo que essa parte nossa que se conecta com o Pai que está dentro da gente, a gente se sente mais forte para fazer o que tem que ser feito. E se você intencionalizar, acreditar que por hora deve esperar um pouco mais antes de separar, então é isso que você vai fazer, mas com leveza, com sabedoria, sem tanta dor, se preparando para o futuro que virá. Se você sente depois essa conexão profunda que é a hora de dar o um novo passo, então você vai dar esse novo passo, mas com essa convicção Profunda de que Deus está do seu lado, sem ter tanto medo como uma pessoa que agiria pelo impulso. E se você tomar a decisão de que vai ficar buscando né, o resgate do seu relacionamento, você também vai fazê-lo com muita fé em Deus, na certeza de que, embora não seja fácil, vai ser a sua escolha por hora e você vai trabalhar em nome dela. Então, independente de qual seja a escolha que você vai adotar, é fundamental que você retroalimente essa sua conexão com Deus e se conheça, né? Entendendo que o futuro, gente, de um jeito ou de outro, ele vai chegar. Então, cabe a cada um de nós, dentro dos nossos valores, se questionar: como é que eu quero que o futuro me encontre? Percebe a ideia? Aonde eu quero que o futuro me encontre? É isso que você tem que se perguntar. Então, nesse momento faz mais sentido você acreditar que você quer que o futuro te encontre se esforçando para ter uma nova vida. Afetiva, se esforçando para resgatar sua relação, se esforçando para fazer uma outra coisa. Então, pensa nisso com carinho, tá bom? Eu tenho certeza absoluta que toda vez que a gente busca o nosso eixo de equilíbrio, a nossa fonte de harmonia interior, a resposta vem. Ainda que não seja necessariamente a que a gente gostaria ou está esperando, mas ela, sem dúvida alguma, sempre vem, tá certo? Um beijo grande a todos vocês, ó. Lembrando, ajuda a gente a divulgar as pílulas é tão simples, gente. Divulga, compartilha grupos de WhatsApp, Facebook. Tem nosso canal do YouTube, né? Então ajuda a gente a compartilhar tanta gente precisa. Divulga o aplicativo o IRM é oficial. A pessoa recebe a pílula todo dia aí, na palma da sua mão, de graça, porque tem tanta gente que não pode pagar uma terapia, não tem, tem suas dificuldades, né? Mas pelo menos a pílula pode aliviar e trazer um direcionamento. Se você acha que faz sentido isso e puder nos ajudar a divulgar, eu agradeço do fundo do coração. Combinado? Um beijo grande, ó, e amanhã tem Bom Dia e Prosperidade. não esquece não, 6h40 da manhã, tô juntinho com vocês, a gente começa o dia com aquela vibe maravilhosa. Beijo grande, pessoal, fiquem com Deus e até breve, até muito, muito breve.